pronta já para a viagem de Londres. Estou indo ver meu filho, minha nora, que eu tanto amo. Estou animada. Estou assim um pouco tensa, mas eu acho que estou bem. E se Deus quiser vai dar tudo certo. É uma viagem longa, né? Mas para ver meus filhos eu não meço sacrifícios. Essa não é a primeira vez que eu vou para a Europa, é a terceira vez. Mas eu tô... dessa vez eu tô indo sozinha, é diferente. E também vou chegar num país onde não fala a minha língua. Assim, nem semelhante, né? Eu não sei quase nada de inglês, mas com esperança que vai dar tudo certo. Estou com todos os documentos que precisa, com a carta de recomendação do meu filho, e chegando na imigração eu vou apresentar essa carta. E a própria carta já diz que eu não falo inglês, mas estou indo com fé em Deus. Amém. Amor, um brinde à minha chegada em Londres. Graças a Deus estou aqui, firme e forte. Mas eu vou contar a história da imigração, que foi interessante. Bom, os vídeos que eu vi pela internet me ajudaram bastante. Aí eu já peguei a filhinha do UAU, né, que é para todos, e já fui direto. Foi um dia que não estava muito cheio, embora sim, tinha muita gente, mas não estava tão lotado. Fiquei aguardando a fila e o rapaz, next, next, e vai eu, né? Eu querendo pegar uma pessoa da entrada e me mandar lá pro fundão, mas tudo bem, foi Deus. Porque aí eu tinha treinado algumas frases para dizer e queria, né, gastar meu inglês, embora eu tava nervosa. Mas aí, quando ele falou uma primeira palavra, eu não entendi. Aí eu, toda com uma cara de piedade, falei, I'm sorry, I don't know speak English. Aí, antes de terminar a frase, ele riu e já falou, não, pode falar português que eu falo português. E eu falei, ai, não acredito. Aí foi tranquilo, ele me fez as perguntas básicas mesmo que eu esperava, que é o que eu fui fazer em Londres, eu disse, visitar o meu filho, e já tinha entregado a carta. Aí ele só fez algumas perguntas com relação à carta, em qual universidade e tal, e depois ele me perguntou qual era a minha profissão, eu falei, e também quantos dias que eu ia ficar em Londres. Eu estava com o comprovante da passagem, eu falei, você quer ver o comprovante da passagem? Ele disse, não, não é preciso, tudo bem, só isso mesmo. E pronto, me agradeceu e terminou a entrevista da imigração, foi ótimo, tranquilo, nem doeu.